Olá amigo, sabes onde é que eu estou hoje? Vou dar aqui uma dica. Ups! É verdade, estou em casa. Mas o melhor é voltar a pôr o cenário atrás, que é muito mais agradável aquilo que estava, certo? Ok, já está. Sim, é muito mais agradável. Adoro a tecnologia tem destas coisas e adoro. Bom, mas eu não quero. Não, este vídeo não é propriamente para mostrar a potencialidade das tecnologias de hoje. Estou-te a fazer este vídeo porque há 2 dias atrás nós fizemos um jantar de negócios aqui na zona norte de Portugal, onde tivemos a oportunidade de estar com amigos, estar com colegas de trabalho e de estar também com pessoas que estão interessadas no nosso projeto. Eu tive o privilégio de fazer uma apresentação do nosso negócio para várias pessoas que estão interessadas realmente a entrar no nosso projeto. E a fazer eles também, a criarem eles próprios o seu próprio negócio, que lhes permita mudar a sua vida também e ter mais tempo para a família ou ter rendimentos extra. E é isto que eu também te quero trazer hoje. Tu tens aqui uma oportunidade, tu também poderes desenvolver o teu próprio negócio. Tens aqui um link onde vais poder comprar o teu sistema de blog viral, o Calatu Premium. É uma ferramenta fantástica. Fantástica, fantástica, que eu já estou a usar há algum tempo. E podes também tu ter essa ferramenta, começar já a desenvolver o teu negócio. Esta ferramenta estamos a vendê-la por um preço incrível, o preço de lançamento. Aliás, tu tens uma promoção inicial que custa 17 dólares durante 2 semanas, onde podes experimentar todas as funcionalidades completas do teu blog e podes ver realmente quão incrível é esta ferramenta. Portanto, por baixo deste vídeo vais ter um link onde tu podes fazer o registro, podes fazer a compra do Calatu Premium para tu também experimentares durante estas 2 semanas por 17 dólares e mais, vais ter uma oferta de 2 meses de afiliação onde tu também poderás revender este produto e também começares a ganhar as tuas comissões com esta fantástica ferramenta. Ok? Portanto, faz já o teu registro, compra já o teu blog por 17 dólares durante 2 semanas, tens a possibilidade de experimentar este produto durante 2 semanas e não te vais arrepender seguramente. E tens também estes 2 meses de afiliação grátis, ok? Faz já o teu registro, entra em contato comigo se precisares de mais alguma informação e eu estarei cá para te ajudar a criar o teu próprio negócio e a mudares também a tua vida. Um forte abraço e vou desfrutar aqui da paisagem. Deus, até ao próximo vídeo.